Pesca Dinâmica. Vai, cangulo. E eu só pego as meninas. É que o público feminino gosta mais de mim. Os peixes também, feminino também gostam mais de mim. Tá aqui, ó. Um V de vitória. Vitória dos cangulos. Vai pra fora. Deve estar estranhando que nós estamos levando peixe. Mas, como eu já falei, esses cangulos são adultos. Nós estamos levando, que no próximo programa que nós fizermos nessa Bahia, no Top Culinária, o Paulo vai mostrar a sopa de cangulo. Diz ele que é uma delícia. Então, fique no aguardo. E não vai pra vida, vai pro samburá, vai pra sopa. Vai pra sopa. Mas é gostoso demais você vir pescar aqui pela variedade de peixes. Tá aqui o bicho, pequenininha. Baguinho. Não, nosso amigo cangulo. Só que diminuiu o tamanho. Esse aqui eu vou soltar pra vida. É isso aí, já pegamos bastante pra fazer a sopa, tá bom demais. Moody River, more deadly than the Venus Nile. Moody River, your muddy water took my baby's life. Last Saturday evening came to the old oak tree. Saiu, Antônio. Bové vai bagre. Oi. Vamos chegar aqui, ó, nessa árvore que está caída. Aqui na Ilha das Garças, bem na pontinha. Aquela garcinha branca ali naquela ponta de pau. Aham. Mais ou menos a 5 barcos dali, nós ficamos. Pra cá, pra fora? Isso. Então o Paulo conhece tudo aqui, gente. Ele dá os pesqueiros certinho, onde que larga a poita e larga a isca é batata. Poita de 6 quilos dessa patente aí, fabricada pela Torre Metal, é o ideal. Não é muito fundo aqui não, Paulo? Tá fundo, né? Não, tá uns 3 metros aí. Ela tá enchendo e vamos ver se nesse pesqueiro, bem na ponta da Ilha das Garças, no lado interno da Bahia. Aqui para frente é o Rio das Garcinhas e atrás da ilha é o Boguaçu. Para você que já conhece, fica fácil identificar. Vamos ver qual peixe vai sair. O ato de pescar é maravilhoso. Faz bem para a alma, faz bem para a mente e faz muito bem para o seu corpo. Porque pescaria também é saúde. Já pegamos bastante ovevas, cangulos. Vamos tentar dar uma rodada agora. O Paulo está com palpite atrás dessa Ilha das Garcinhas, mas eu sugeri o meu palpite agora para tentar pegar um robalo grande. A pesca da rodada, simplesmente você larga um camarão vivo e deixa o barco à deriva. E arrisca pegar um bom robalo, né? E também, qualquer tamanho que vier de robalo tá bom, né? Na rodada, gente, mais uma modalidade de pesca aí que você pode optar. Eu acho que é robalinho pequeno, mas já veio o primeiro. Olha lá, robalo, pela pulada, robalo. Já subiu, robalinho. Eu quero um grande, mas veio o pequenininho. E tá aqui o bicho. Aqui o robalinho. E ó, e o Paulo sempre me atrapalhando, olha aqui. Ó. Mas não tem uma vez. Então, pesca na rodada também você faz em Guaratuba. Não é só no Palmital. Guaratuba, várias opções de pesca. Falei pra você que eu ia pegar um robalo. Mas vamos pegar uma hora agora. Vou pegar uma, esse não tá no tamanho. É, eu queria fazer o lanche, mas não deu tempo. Vai pra vida, então. Esse é filhotinho. Faça da pesca o seu esporte. Pesque e solte pra quê? Pra que essa Bahia sempre tenha essa quantidade maravilhosa de peixes. Do que puxada, gente. Tá aqui o menino. Eu acho que eu peguei um cangulo. Vamos ver, o que que veio? Na rodada com isca morta, gente. Você acredita? Larguei um pedacinho de isca morta. Aí, as essa aqui é a Terezinha. Terezinha, olha aqui, ó. Pode largar a poita aqui que nós vamos. Mais uma espécime de peixe. Olha aqui, ó. Essa é a Terezinha. Tem certeza que é a Terezinha? É, lembra aquele programa que eu fiz com o Marcos? Nós pegamos um peixe desse e eu falei que era a Terezinha. Daí um cliente falou que não, que é pescada branca. Olha que bonita. É adulta também? Essa é adulta. Olha aqui, ó. Já tem uns dentinhos aqui. A Terezinha, viu como o público feminino gosta de mim? Até os peixes. Então, tem um dentinho, gente, cuidado. Vamos ver o que veio. Terezinha também? Não.
cangulo, cangulo. De mim, pô. Com camarão vivo. Ó. Camarão vivo, no cangulo. Cangulo lá e Terezinha aqui. Terezinha aí. Primeira Terezinha, vamos tirar foto. Bonita a Terezinha. Vai pra vida. Vai. Vai lá embora. Foi embora. É isso aí. Beleza. Primeira Terezinha. Opa. Esse é pequenininho, né, Paulo? É, esse aqui também tem que ir pra vida, né? É, você pensa que o editor só tira sarro meu, ele pôs o Toin aí também. Caiu na mão, eles não perdem uma, né? Vamos rodar de novo aqui. Na rodada com isca morta. E perdeu um peixe? Perdi, quase me levou a vara, hein? Olha lá, também o homem quer pescar, subir a chupacana. Três varas. Não, outro não. Vai, nada. Olha lá, a ponta da vara, ó. Telegraça. Pegamos um bicho bom, velho. Pegou um robalo. A puxada foi bonita. Ui, eu acho que é outro peixe, não é robalo. Paulo, faça favor, puxa essa outra vara pra mim. Pra mim rolar. Olha aqui, ó. É muito peixe, gente. Rodando. O que que veio agora? Mas não é robalo, não. Se fosse robalo, já tinha subido. Eu acho que é um bagrão, hein? Cabeceou. Ou é robalo grande? Não. Não é tão grande. Será que é baiacu? Não. Uma pescada. Olha aqui, ó. Uma pescada. Pescada, Terezinha, essa é a pescada, pescada amarela. Que bacana tá essa pescaria. Então não fique com água na boca, não fique com as bichas atacadas. Venha pescar com o Paulo em Guaratuba. E tá aqui o bicho. Olha a pescada que bonita. Como nós viemos pescar o cangulo, o nosso interesse não é matar outro peixe. A corvina sim, porque deu uma fisgada fatal. Nós vamos levar pra vida, vai. Ah, bacana, gente. Muito bacana. Viu só que bacana? Mais uma modalidade de pesca que você pode praticar aqui em Guaratuba com o Paulo. A pesca da rodada. Não se restringindo apenas à isca natural viva, mas também à isca natural morta, né, Paulo? Você viu? Você já tinha feito isso, rodado com isca natural morta? Sim. E sempre com resultado? Não, tá correndo risco, né? De pegar um peixe bonito, bom. Não, eu acho mais produtivo essa pesca da rodada, que você vai indo procurando o peixe. Se você está apoitado, errou a apoitada, tomou no zóio. Agora, se acertou a apoitada, faz a festa, né? Com certeza. E olha que bonita. Tá um espelho a água. E tá aqui o menino. Vamos ver o que que veio. Que espécime de peixe. Pelo jeito é um bagre ou um cangulo. Ele tem a pegada forte, mas como ele é pequenininho, olha. E tá aqui o cangulo, Paulo. E tá aqui mais um, Raimundo. Então. Oh, dublezão, hein? Vai lá então, cangulo. Cangulo. Olha lá o Antônio com o peixinho, ó. Cangulo. Ó, o nosso anfitrião lá, da Marina Morena, da pousada Marina Morena, pegando um cangulo atrás do outro. Achou o ninho do bicho. Então dá mais uma rodadinha conforme for apoiar no lado dele. Mas nós já pegamos bastante. Ah, peixe, já, né? Tá bom demais. Vamos tentar outra espécime de peixe, né? Agora nós estamos passeando, né? É isso aí. Estamos rodando. Uma pesca interessante. Tanto com isca morta como com isca viva. O barco à deriva. Bem no canalzinho nós estamos rodando. Olha lá, mais um cangulo, doutor. E tá ali o bicho, doutor. E tá ali o bicho da Marina Moreira. O rei do cangulo. O homem, ele tira um cangulo de uma vara e pega outro. Impressionante! Mas esse homem manja muito de pesca. Frank played the guitar in the French Harp. Tudo bom? Sister played the ringing tambourine. Pescaria também não é só saúde, também é sinônimo de amizade. Aqui Osni, seu nome? Moisés. Moisés? Valdeci. Robson. E o Robson. Estão pescando de fundeio, pescaram bastante cangulos, né? Cangulos. Só deu cangulo aqui. Só cangulo? É, tem uns dois ou três baiacu que dá de mais ou menos 2 quilos cada um. Nossa, ó. Mais um aí, Paulo. Capricho, acabou. É diferente, não é cangulo. Não é cangulo? Opa. Ah, mas olha, é um escrivão. Escrivão. E eu aqui com outro, ó. Ó, eu com outro aqui, ó. Ah, beleza. Olha, cabeceia. Será que é escrivão? Batemos no cardume do escrivão, hein? Olha, pra encerrar o programa, acho que tá bom esses dois escrivão, né? Dublê de escrivão. Então, gente, foi um prazer estar com vocês novamente. Reiterando, quero agradecer a audiência do público feminino. E também não deixar de agradecer a companhia agradável e sempre com muitos peixes no Paulo. E a prestigio que é nosso. É isso aí. Vão dar valor que é nosso.
vamos prestigiar os nossos peixes e as nossas baías. Até a próxima semana e de coração, muito obrigado. Vai pra vida! Esta semana a pesca está de luto, com a perda do grande amigo Osmari Adalberto Nascimento Franco, mais conhecido entre os pescadores como Franco. Ele que tanto lutou e contribuiu para a fundação da Liga Paranaense de Pesca Esportiva, hoje já não está mais conosco. Seu último sonho foi fundar um clube de pesca, o qual se concretizou conosco, na equipe esportiva Magia da Pesca. Por isso hoje, nessa data, nós apenas fazemos essa simples e singela homenagem ao nosso amigo. Saudades ao eterno amigo Franco.